aí? Deve estar na faculdade. Mamãe, ele piorou? Ele passou uma noite péssima, Isabel. Teve febre alta. Ô, Clotilde. Ah, olá. Ai, que bom que você veio. Quando você chegou? Ontem. Ele não passou bem de noite? Não. Ele estava muito fraco e a operação foi muito difícil. Mamãe, eu vou entrar e vou ficar com ele. Maria Isabel, ele está dormindo. Tente se acalmar antes. Eu estou calma, mamãe. Mamãe. É grave? Não se pode fazer nada? Os médicos estão fazendo tudo. E Deus há de nos ajudar bastante. Ô, meu filho, procure se acalmar também. Posso entrar para ver o papai? Pode, mas procure não acordá-lo. Como você soube? Mas eu não vim por causa disso. Eu vim para fazer companhia para o Zé, que veio tratar dos negócios da tia Emília. Agora, já que eu tô aqui, eu vou ficar para lhe ajudar. Ah, eu agradeço. Porque a Durvalina não vai dar conta sozinha daquela casa. Então, eu fico aqui para você no hospital. É bom. É bom porque aí eu posso ir em casa, tomar banho e trocar essa roupa, Clotilde. Vai, vai, vai que eu fico. Nós temos três medidas diferentes. Esta é a de tamanho maior, por favor. Há mais outros dois tipos para a senhora. Com licença. Seu Assad, eu vou. Eu preciso saber como está passando o Júlio. Mas já não telefonaram dizendo que estava tudo bem, hein? Mas essas coisas não são assim, seu Assad. Esse negócio de hospital, de operação, isso pode se tornar um bicho de sete cabeças. A senhora que sabe, é? Mas eu só peço para o senhor não se atrasar muito, porque agora eu só tenho a senhora aqui dentro dessa loja. É, seu Assad, já que nós estamos falando nisso, eu gostaria de pedir ao senhor que mandasse um balconista de uma das outras lojas para me dar uma mãozinha. Não é necessário, não. Eu mesma pode ficar no lugar do seu Júlio, é. E depois, senhor Almeida, os outros lojas têm um movimento muito maior que esse. Na verdade, senhor Almeida, eu só conservo esta loja aberta por uma questão afetiva, é. Porque senão eu já podia fechá-la, porque ia fazer um bom negócio. Espera um pouquinho aí, seu Assad. Senhor, desculpa, mas pode ser até que o senhor tenha razão. Eu acredito que a loja não dê assim o lucro que dava 10 anos atrás para o senhor. Mas eu garanto que prejuízo o senhor não tem aqui, não, hein? Ora, seu Assad, nós aqui só estamos vendendo tecidos antigos e pontas de estoque que vêm de outras lojas. Mesmo assim, hã? Bom dia, seu Almeida. Bom dia, dona Karine. Se me permite, eu gostaria de dizer à senhora que a sua festa de casamento esteve belíssima. O seu Júlio já está passando melhor? Eu acredito que sim, senhora. Eu agora, na hora do almoço, eu vou até o hospital para visitá-lo. Dê nossas recomendações. Diga que nós estamos ansiosos para tê-lo de volta ao trabalho. Eu não duvido, senhora. Você me acompanha até a porta? Sim, sim, sim. Com licença. Eu vou estar já. Mas como que não é assim, Virgulino? Gente, o Ricardo não presta mesmo.
Só serve para explorar a gente. Você sabe qual é o seu mal, Genu? É que você generaliza tudo. Só porque a sua prima irmã é assim, você resolve colocar todo mundo no mesmo tacho. Aí não é para colocar? Eu nunca vi um rico fazer caridade. A não ser com segundas intenções. Mas como você é exagerada, Genu. Vai ver, o turco resolveu dar uma bonificação para o seu Júlio, não é? Pelos 25 anos que ele trabalha na casa. Do jeito que a Isabel contou, eu acho que a mamãe tem toda a razão. Bom, mas então eu não estou entendendo mais nada do que vocês estão falando. O turco, meu filho, não deu um cheque para o seu Júlio no valor de 10 contos de réis? Não, papai. Ele entregou ao Julinho, no meio da festa, o tal cheque com direito a discurso e tudo. E ainda fez questão de frisar a quantia. Tá bom. Está vendo? É a mesma coisa que eu colocar uma tabuleta aqui na porta de casa escrito Faça Caridade. Não, não é a mesma coisa. Você, aliás, se você vai colocar uma tabuleta na frente de casa, deveria colocá-la com os seguintes dizeres. Faça caridade com o dinheiro do pobre marido aqui que não tem nada a ver com isto e que trabalha como um burro de carga na companhia telefônica. Ia ficar muito grande. Ninguém ia conseguir ler. Por favor, Genu. Vamos parar, vocês dois? Será que não tem um santo dia nessa casa que vocês não comecem uma discussão? Mas o que é isso? Tem cabimento. Quero dizer que agora somos filhos que passam pito nos pais. Era só o que me faltava. Bom, eu já vou indo. Eu vou para a faculdade. O senhor não vai trabalhar, papai? Não, meu filho, hoje não. Hoje é feriado lá na companhia telefônica. Imagina que chegaram uns ingleses dizendo que vieram fazer uma inspeção. A companhia telefônica está fechada. Vê se é possível. Aproveita então, porque tem um projeto na Câmara para acabar com isso. Este país é o país que mais tem feriado no mundo. Eu sei, meu filho. Esse projeto está na Câmara mofando desde 1921. Então, mais tarde, nós vamos dar um pulinho lá no hospital, né, meu filho? Vamos, Genu, vamos. Eu não sei, viu, Virgulino? Mas eu estou com umas intuições meio ruins a respeito dessa operação do seu Júlio. Deus que me perdoe. Eu tenho confiança, Clotilde, que agora tudo vai dar certo. Claro que vai, minha irmã. Que isso, o pior já passou. Tanta história de gente que eu conheço que ficou na mesa de operação. Ah, mas por isso que eu vim pra cá apavorada. Mas... felizmente, Deus ajudou. Clotilde, a senhora já chegou? Ninguém ouve, meu filho. Você, como é que vai? Tudo bem. Meu filho. O papai, como é que está? Está melhor. Será que eu posso entrar para ver? Pode, mas procure não acordá-lo. Seus irmãos estão lá dentro. Clotilde, ele não dormiu em casa? Não sei. Ontem, quando a gente foi dormir, acho que ele não tinha chegado, não. Ai, eu fico pensando onde esse menino passa as noites. Eu fico cismada se ele não está se metendo em lugares onde não deva. Que preocupação boba. Uma cidade de hoje é assim mesmo. Depois, se fosse com a Isabel, homem não pega nada. É, você tem razão. Estava aqui pensando, o Júlio agora vai ficar feliz, porque é a primeira vez em muitos anos que ele tem todos ao seu redor. Clotilde, só eu posso avaliar o quanto o Júlio ama esses filhos. Thank you.
meus filhos. Oi, Isabel, minha filha. Como é que você vai? Tudo bem, minha filha? Papai, nós, quer dizer, eu, o Julinho e o Alfredo, bom, nós gostaríamos de lhe dizer uma coisa. Nós estamos muito satisfeitos de ver que o senhor está se recuperando direito. Obrigado. Assim por minha causa, não é, mãe? Não, meu filho. Por ter se sacrificado a vida inteira pela gente. Alfredo, ninguém tem culpa de nada. Seu pai às vezes exagerava. Não seguia as recomendações do médico. Eu estou me sentindo muito culpado. Eu não devia ter dito para a senhora que eu não conseguia ser amigo dele. Eu sei que você não falou por mal. Vai ficar bom, não vai? Claro. Seu pai é forte. Eu vou embora. Eu não aguento ver ele desse jeito. Faz mal. Por que você não diz isso pra ele? Eu não sei, mãe. Agora há pouco o Carlos tentou falar isso em nome de todos nós, mas... nem ele conseguiu. Ele só conseguiu dizer... que a gente esperava que ele se recuperasse logo. Meu filho é tão difícil assim. É assim, mãe. Eu não sei por quê. Deve haver alguma explicação, mas eu não sei por quê. Parece mentira. Por que as pessoas demoram tanto tempo para descobrir que gostam uma da outra? É verdade. A gente passa tanto tempo na vida pensando em besteira que às vezes a gente nem vê a felicidade passar e passar pelo vão do dedo da gente. O senhor não se preocupe, seu Assad. Eu vou e volto num instante. Mas a senhor pode telefonar, seu Almeida. É a mesma coisa. Como é a mesma coisa? Seu Assad, não é a mesma coisa, não. O Júlio, para mim, é como se fosse meu irmão. A senhora é que sabe. Estima as minhas melhoras e de carime para a senhora Júlia. Não se preocupe, seu Assad. Eu vou dizer todas as coisas que o senhor disse, sem esquecer uma única palavra. Ô, Carlos, você não falou que nós combinamos. Você devia ter dito que nós gostamos do papai. Mas não foi mais ou menos isso que eu disse, Júlio? Não. Você disse que nós estamos preocupados com a doença dele. E não é a mesma coisa. Claro que não, Carlos. Você foi muito tímido, sem graça. Não convenceu ninguém, viu? E por que que você não falou, então? Poxa, Julinho, você não sabe como é difícil falar uma besteira dessas. A gente se sente como um idiota. Bom, nós já vamos, tia. Depois das aulas, a gente volta. A mamãe falou que gostaria de ir em casa, trocar de roupa. A senhora ficará bem? É lógico. Seu pai está bem, não está? Acho que agora está melhor, tia. Então?
Vamos sossegar. Estamos indo. Até de tarde. Até de tarde. Vamos com Deus. Eu só vou em casa tomar um banho e volto bem rápido. Qualquer coisa você chama um enfermeiro. Não se preocupe. Eu tenho que pelo menos fazer uma prova hoje no colégio, mas depois eu volto correndo. Cuido dele. Obrigada. Vão com Deus, vão com Deus. Como é que você está, Clotilde? Eu vou... Muito bem, eu vou... Obrigada. Seu amigo. Júlio. O Júlio tá melhor. Graças a Deus, não é? Ele teve uma noite muito agitada. Ele tá
Durvalina! Durvalina! Oh, dona Lola, se a senhora está aqui é porque está tudo bem com o seu Júlio. Graças a Deus, Durvalina. Ai, eu fiquei tão preocupada. O pior já passou. Eu vou subir, tomar um banho, trocar a roupa. A Clotilde está lá com o Júlio, mas eu vou voltar para o hospital. Sim, senhora. Durvalina. Senhora. Os meus meninos estão bem? A senhora pode ficar descansada. Eu cuido deles como se fossem meus filhos. Eu sei, Durvalina. Vou aprontar um cafezinho fresquinho para a senhora. Eu estou mesmo precisando. Ei, meu amigo, como é que vão as coisas? Tem que sair logo dessa cama, rapaz. Eu? Você tá bom. Você tá ótimo. Uma operação complicada como essa que você fez e já tá aí com essa cara bem disposta. Vou lhe contar uma coisa. O Turco está preocupadíssimo. Ele não pôs ninguém no seu lugar lá na loja, não. O que é mais engraçado, Júlio, é que ele próprio resolveu te substituir. Veja só. O Turco atendendo as freguesas lá na loja é muito engraçado. Ele não te substituiu porque ele sabe que hoje em dia não se encontra um funcionário bom como você. Outra coisa, meu amigo. Você perdeu a festa lá na casa do Turco. Estava tão bonita. Mas o mais bonito foi a homenagem que eles fizeram a você. Você tinha que ver o seu filho, todo orgulhoso, todo inchado lá no fundo, lá. Porque estavam dizendo tantas coisas bonitas a seu respeito, rapaz. Obrigado, colega. Fica sossegado aí, meu amigo. Eu só passei pra ver como é que você estava. E tenho que voltar, porque o Kibe não perdoa, não é? Ele já está lá com o caderninho anotando os minutos da minha ausência. Fica tranquilo, Júlio. Logo, logo você sai daí. Se precisarem de alguma coisa, é só me avisar, eu estarei lá na loja. Agradecida, senhorita. Até logo. Até logo.
Durvalina, não esqueça de acordar o Alfredo pela manhã, senão ele vai repetir o ano outra vez. Sim, senhora. Os uniformes de Isabel estão passados? Estão. Qualquer coisa, você vai até o armazém do seu Alonso e liga lá para o hospital, viu? Sim, senhora. Bom. Ai, dona Lola, o seu Zeca passou aqui agorinha mesmo. Queria saber do seu Júlio. Ele disse que precisava ir à casa da vossa tia Emília e depois passava lá no hospital. Durvalina, a Olga e o Zeca estão bem de vida. Mas eles têm que ficar correndo, feito cachorrinhos atrás da tia Emília. Rico, quando dá alguma coisa, algum interesse tem. Coitado do Zeca. José Carlos, o que é que você está fazendo aqui? Eu precisava conversar com a senhora. Mamãe, cadê o papai? Ai, fica quietinha, Emiliano. O papai volta logo. Mamãe, eu quero papai. Não, eu não aguento. Eu não aguento essa menina me chateando desse jeito, mamãe. Mamãe, o que eu faço com essa menina? Ah, mamãe, fica um pouquinho, faz favor. Emiliana, vem aqui com a vovó, ai. Vem. Ai, mamãe, eu não tô passando bem. Olga, você pensa que eu vou acreditar nisso? Isso é mãe pro Zeca, não pra mim, eu tive três. Ai, só me faltava visita numa hora dessas. Vai ver quem é, Olga, vai. Vai. Ah, era só o que faltava. Olga, o que que você disse? Eu não falei nada. Fique à vontade, Candoca. Eu vou lá pra dentro. A casa é vossa. É, pelo menos por enquanto. Maria, mãe, que bicho que mordeu a Olga, hein? Quando o Zeca não tá em casa, ela fica uma fera. Bom, eu vim aqui pra saber se o Zeca tem alguma novidade a respeito do meu pedido, né? De vir morar aqui com vocês, porque eu tenho já um negócio em vista lá pra minha casa, né? Você não tem vergonha não, Candoca? Vergonha? Uai! Vocês não são da minha família? Família é pra essas coisas, não é? O Zeca foi pra São Paulo. Foi falar com a tia Emília. Ela tá querendo mandar a Justina passar uns tempos aqui. Hã? Ai, ela vai dar uma trabalheira pra você. Que aquela pasmaceira não serve pra nada. Pois é, né, Candoca? Nem todo mundo pode ser tão ativo quanto você. Obrigado. É, a gente faz o que pode. Tô tão preocupada. Tia Emília é tão mandona. É a primeira vez que o Zeca vai dizer não pra ela. Acho que ela não vai gostar. Então, eu queria que a senhora compreendesse, viu, dona Emília? Que não se trata de má vontade.
Eu sei muito bem o que é que eu devo para a senhora. É que a Olga... A Olga está quase para ter criança de novo. Ia ser muito trabalhoso para ela cuidar da Justina também. José Carlos, não se trata de poder ou não fazer alguma coisa. Eu não estou lhe pedindo nenhum favor. Isso é um dever que você tem para comigo. Você mesmo disse há pouco que não pode esquecer o quanto eu ajudei você e a sua família. Ora, agora não fica bem você recusar um pedido meu. Mas, dona Emília, eu não estou me recusando. Polida e timidamente você está recusando, sim. Isto é muito errado de sua parte. Eu só queria que a senhora entendesse. Quem tem que entender é você. Nós fizemos um negócio e você está quebrando um acordo. Isso não é atitude de um Marconde de Bueno. Desculpe. Eu posso até desculpar. Mas não posso aceitar a sua recusa em receber Justina. Isso não tem cabimento. Mas eu não estou me recusando, pelo amor de Deus. Eu só estou pedindo para a senhora esperar mais um mês, até a criança nascer. José Carlos, eu na realidade não tenho por que lhe dar satisfações. Mas tendo em vista o tempo que você vem cuidando dos meus negócios em Itapetininga, eu pude ver que você é um homem de confiança e... Por isso, eu gostaria que você entendesse que desta vez é imprescindível para mim que Justina passe os tempos em Itapetininga. A sua prima Adelaide, que estava estudando na Suíça, vai voltar. Eu preciso de algum tempo para dizer a ela que a Justina não está internada. Mas ele está muito melhor, dona. Doutor, eu acho ele tão abatido. Não, que isso. Fique descansado. Ele está se recuperando muito bem. Ainda vai ficar muito tempo com oxigênio? Não. Hoje à tarde eu vou dar uma passada aqui de novo. Se ele continuar assim, eu mando tirar tudo. É, graças a Deus. Que dá uma impressão feia, né? Fique tranquilo. Logo, logo a senhora volta para casa com seu marido. É o que eu mais quero. Evite muita confusão, excesso de visitas, né? Quanto mais ele descansar, mais cedo ele se recupera. Com licença, até mais tarde. Até. Você compreende, José Carlos? Em anos, você foi a única pessoa que entendeu a Justina. Foi esse seu interesse por ela que me fez gostar de você. E foi por isso que eu a ajudei. Sim, senhora, compreendo. Por favor, não me interrompa. Sim, senhora. Eu gostaria que você me ouvisse em silêncio. Sim, senhora. Adelaide é muito diferente de Justina. É uma moça normal. Inteligente, de ideias avançadas. Ela não se conforma com o fato de uma pessoa nas condições de Justina viver em casa. Ela acha que ela tem que ser internada. Mas eu não! Eu não suporto a ideia de ver a minha filha em meio a outros loucos. Desculpe, dona Emília, mas a Justina não é louca. Ela só é um pouco perturbada do cachorro. Infelizmente, ela vem piorando dia a dia. Parece que ela não se sente bem aqui em casa, só quer ficar no jardim, sair à rua. Eu tenho medo que aconteça alguma coisa ruim. Eu compreendo. Posso servir o licor? Vai ser o licor, José Carlos? Durvalina! Durvalina! O Marcos vai almoçar conosco. Bom, Carlos. Como vai, senhor Marcos? Eu vou bem, Durvalina. Obrigado. Marcos, Marcos, você já veio aqui tantas vezes e não perde a cerimônia, não é? Por favor. Com licença. E foi assim, Marcos. Do jeitinho que eu te contei. Eu não entendo onde é que está o problema. Nem da parte de vocês, nem da parte do seu pai. É porque você não conhece o papai direito.
Mas, Carlos, eu frequento sua casa vai fazer 3 anos. Desde o pré-universitário, não é? Mais ou menos. E eu sempre achei que vocês fossem uma família feliz. Que todos gostassem uns dos outros. As aparências enganam. Você sabe por que é que eu gosto de vir aqui? Porque nós somos colegas? Não. Não, não é só isso. Sabe, Carlos, eu nunca tive uma família. Eu fui criado por minha avó. E você não sabe a falta que faz. Eu nunca pensei que você tivesse esse problema, Marcos. Não, mas não é exatamente um problema. É só uma reflexão sobre o que nos faz falta. Por exemplo, você já comentou isso com a sua avó? Não. Não, e por que eu haveria de fazê-lo? Isso poderia magoá-la à toa. Carlos, ela fez tudo o que pôde para me dar uma família. Mas se você tivesse que falar, seria difícil, não seria? Sim, certamente seria. Então você está começando a entender o que eu estou passando. Não, Carlos. Não, o seu caso é totalmente diferente. Carlos, você não iria magoar seu pai se contasse a ele o quanto vocês gostam dele ou o quanto ele foi importante para vocês. Muito pelo contrário, isso o deixaria muito feliz. Então por que é tão difícil? Porque foi criada uma barreira entre vocês que ninguém tem coragem de destruir. Para você parece fácil, não é, Marcos? Não, Carlos. Não me parece fácil. Mas do jeito que seu pai está indo, me parece imprescindível. Pode ser que você não tenha outra oportunidade.